Salve galera, que tá falando aqui é o Castor e hoje com mais um vídeo, e dessa vez aqui um videozinho aqui explicando sobre um acontecimento histórico que aconteceu ontem. Para quem não tá sabendo, mais ou menos um mês atrás, o Tony Boy e o Blackouts eles tretaram, onde ocorreu ali uma treta, porque o Blackouts ele estava jogando uma gameplay padrão ali, normal, uma gameplay ali, eu acho que só os 4, se não me engano, na época. E quando aconteceu o seguinte, ele, no meio da treta ali, aconteceu um bug onde muita gente o chamou de wallhack, mas acabou não sendo wallhack, porque esse mesmo bug aconteceu com o Ninja. Para quem não sabe, também o Ninja é um dos maiores jogadores aí, se não for o segundo maior ou o primeiro maior jogador do mundo de Fortnite, pelo menos é um dos mais conhecidos jogadores de Fortnite no momento. Então acabou que essa questão de estar parecido com o Ninja foi tipo algumas semanas depois, uma semana depois. Então a questão do Blackout ter saído como hack foi por um bom tempo, onde o Tony Boy entrou em, foi e mandou farpas para ele no Twitter. Então, tipo, ele meio que atacou o Blackouts de forma não tão legal no Twitter. E se não me engano, anteontem, na terça-feira, aconteceu um histórico, um evento histórico, onde o Blackouts e o Tony Boy jogaram uma partida. Pelo menos eu não sei se eles jogaram realmente uma partida, mas o Tony Boy postou esse tweet aí no Twitter, onde ele fala o seguinte: "E hoje foi marcado o fim do maior troll da história, Elimão. Elimão é como se fosse uma risada que ele está rindo muito." E o Tony Boy então ele fala isso. O que dá para entender é o seguinte: que a treta deles foram forjadas. Bem, para quem não sabe, forjar uma treta dá muita view. Principalmente se você ali não é tão conhecido, mas tem ali um público, né? Um público ali de mais ou menos uns 20 mil pessoas ali, você já consegue fazer uma treta gigantesca atacando alguém maior que você. Então, essa treta pode ter sido forjada. Já aconteceu várias e várias vezes na comunidade do Minecraft, até o Black House já ficou envolvido com questão de treta assim. E hoje em dia, mas questão diminuiu bastante essa questão de atacar outra pessoa para crescer junto com ela, né? Os dois se atacar, mas na real eles são amigos ali por fora do YouTube, mas ali eles são inimigos só para poder crescer juntos. Pode ter acontecido isso, como eles podem ter também farmado, forjado essa amizade, né? Essa junção novamente. Porque pode ter acontecido o seguinte: eles tretaram e viu que os dois pegou muita view. E o que que acontece? Eles, depois de um tempo, vou fazendo essa amizade, né? Gravando juntos, mostrando que eles voltaram a ser amigos, entre aspas, pode trazer muita, mas muita view mesmo para os dois. Então eles podem ter aproveitado esse gancho, né? Se assim, nós tá ganhando view pra caramba, vamos voltar a ser amigo para poder ganhar mais view ainda e farmar view. Comente aqui embaixo o que vocês acham. Eu acho que eles acabaram tretando e hoje voltaram a ser amigos. Certo, então não é uma coisa tão significante, eles só voltaram a gravar. Mas é isso, rapaziada, muito obrigado por ter assistido, deixe seu like aqui embaixo, não esquece de se inscrever que é muito importante. Compartilhe o vídeo com os amigos, mas é isso galera, valeu, falou e até mais.